Olá, minha gente, professor Nelson Sartori, aqui de volta com vocês no nosso módulo de redação, nossa aula número 6. Então, eu vou falar para vocês agora sobre um dos aspectos importantes, que é a chamada palavra-chave. O que é palavra-chave? Lembre-se, a palavra-chave é aquela palavra que concentra as informações importantes dentro de um parágrafo. Quando nós fazemos a nossa redação, lembre-se que nós determinamos, por exemplo, no meu primeiro parágrafo, os argumentos que vão ser desenvolvidos. Então, na verdade, quando eu tenho uma redação, o meu primeiro parágrafo, ele se caracteriza pela tese. E a tese é sempre algo que eu quero defender, não é uma ideia? Então ela é sempre uma estrutura de caráter substantiva. Por isso ela é sempre representada por uma palavra. Todas as estruturas giram em torno disso. Dentro da lógica gramatical, o substantivo sempre é a palavra determinante. Lembrem-se, o substantivo é quem determina o valor dos demais elementos. Quando ele assume o papel de sujeito de uma oração, todo mundo obedece a ele, já percebeu? O verbo, os termos, os complementos, ou se submetem ao verbo, que por sua vez se submete ao sujeito, ou então se submetem diretamente a ele. Tá? Então, geralmente, você vai encontrar o quê? Toda vez que vem a representação de uma ideia, essa ideia gira em torno de uma palavra. Essa é a chamada palavra-chave. Então é muito importante que a gente concentre isso, perceba em um texto quais são essas palavras, tá? E aprenda com isso a reforçar essa marca, para que fique bem registrada a ideia, para que ela seja marcante. Olha aqui como ele está falando. Ele disse que ele ia falar sobre tal coisa é minha palavra-chave, tá? E eu vou retomando. Olha, ele disse que ele vai reforçar essa ideia com três outras ideias, que são os argumentos. Cada argumento se concentra em torno de uma palavra. Vamos perceber agora isso dentro de um texto e vendo como isso se desenvolve para que a gente possa utilizar dentro dessa estrutura também essa habilidade. Se me facilita muito perceber no texto que eu leio esse aspecto, eu trabalhar para que isso fique claro para o meu leitor é trazer cada vez mais competência para minha redação também. Então vamos dar uma olhadinha nisso. Nós falamos agora então sobre a estrutura padrão, mas agora a palavra-chave. Tá certo? Então, vamos lá. Sumo eu da tela e damos privilégio à nossa luz. Então, primeira coisa, o que que são palavras-chave? Vamos entender que é a palavra de maior destaque, tá? Eu vou marcar aqui com marca-texto, aqui, ó. Palavras, eu sempre faço isso, não é mesmo? Olha só, eu sempre vou lá e troco. Então, o que eu estou dizendo é a nossa palavra de maior destaque. Tá? De cada parágrafo. Então, vejam, cada parágrafo vai ter a palavra de maior destaque. Tá bom? Então, sempre essa palavra, ela vai fazer a referência central à ideia desenvolvida. Tá bom? A ideia desenvolvida. Então, sempre nós vamos ver esse tipo de estrutura dentro de qualquer termo dissertativo. Então, vamos lá. Vamos ver se isso daí acontecer? Olha o que ele diz aqui, ó. Três paixões simples, mas irresistivelmente forte, governam minha vida. Tá? Então, do que ele está falando aqui nesse momento? Como é que eu faço? Eu pergunto sobre o que ele falou. Ele fala sobre as paixões. Tá? E ele diz que há três delas. Três paixões simples, mas irresistivelmente fortes, governam minha vida. O desejo imenso do amor, a procura do reconhecimento e a insuportável compaixão pelo sofrimento da humanidade. Então, percebeu que ele fala sobre as paixões? E aí ele distribui. Primeira paixão, tá? Segunda paixão, terceira paixão. Tá bom? Ó, essas paixões, olha como ele retoma. O que que é isso, tá? Quando ele dá essas paixões, nós temos aqui um elemento de coesão. Vejam como ele resgata aquela palavra que era paixão, tá?
essas paixões agora colocando-as no plural, tá? Como ele reitera a palavra-chave. Estamos falando de paixões, tá? Essa é a minha palavra-chave. Que eu sei? Como que a minha palavra-chave se desenvolve? A partir da seguinte pergunta. Sobre o que se fala no parágrafo. Tá bom? Isso é o que vai desenvolver para mim a nossa palavra-chave. Responder a essa pergunta é o que me dá essa estrutura. Tá bom? Deixa eu melhorar. Às vezes a gente faz umas coisas aqui que eu não gosto, né? A vantagem da borrachinha é que a gente pode fazer isso daí na sequência. Tá bom? Então vejam só. Essa é a minha palavra-chave. Tá? Essa é a minha palavra-chave. Paixões. E ele as desenvolve. Tá bom? Olha só. Essas três paixões, como fortes ventos, levam-me de um lado para o outro, em caminhos caprichosos, para além de um profundo oceano de angústias, chegando à beira do verdadeiro desespero. Então ele fala o quê? O que essas paixões fazem com o espírito dele? Tá bom? Aí nós vamos para o segundo parágrafo. Perceba que no primeiro ele fala sobre o imenso amor. Então vamos lá. Primeiro busquei o amor. Não foi isso que ele disse aqui, ó? Vejam só. Opa. O amor. Qual que vai ser a segunda? Tá? O conhecimento. Qual que vai ser a terceira? A compaixão. Vamos registrar isso daí agora com mais facilidade? Olha só. Eu retiro os parênteses, mas eu deixo grifado, tá? A compaixão pelo sofrimento humano. Então estão aqui, olha só, o desejo do amor, a procura do conhecimento e a compaixão pelo sofrimento. Então quais são as palavras? O amor, o conhecimento e a compaixão. Então eu vou até marcá-las, olha só, como o centro dos argumentos que vão sustentar as paixões. Não são três paixões? Estão aqui, cada... eu falo sobre as paixões. Paixão é a minha palavra-chave. Aí eu destrincho amor, conhecimento e compaixão, que vão se tornar automaticamente as minhas bases para as próximas estruturas. Veja só. Primeiro busquei o amor, tá? Eu teimo em fazer isso. Aqui, ó. Primeiro busquei o amor, que traz o êxtase, êxtase tão grande que sacrificaria o resto de minha vida por umas poucas horas dessa alegria. Pessoal, dessa alegria, quem é essa alegria? É o amor, elemento de coesão, tá bom? Procurei o... quem que eu procurei? Hein? O amor, tá? Também porque abranda a solidão, aquela terrível solidão em que uma consciência horrorizada observava da margem do mundo o insondável e frio abismo sem vida. Procurei-o novamente. Finalmente, porque na união do amor, tá? Em mística miniatura, a visão, tá? Vi. É a visão prefigurada do paraíso em santos e, que santos e poetas imaginaram. Isso foi o que procurei. Isso o quê? O amor. E embora pudesse parecer bom demais para a minha vida, foi o que encontrei. O que encontrei? O amor. Perceba agora como em todos os casos a minha palavra é reforçada essa alegria, o amor, procurei-o, tá? Isso foi o que procurei, isso o quê? Opa, tá? O amor, tá? Novamente, tá?
Porque na união do amor, ele retoma a palavra, tá? Foi o que encontrei. O que que eu encontrei? Tá bom? Falou, busquei o amor. Então, isso foi o que procurei. Embora pudesse parecer bom demais na minha vida, foi o que encontrei. O que? Essa concepção de amor. Tá certo? Então, vejam como tudo converge para a minha palavra-chave dentro desse contexto. Então, essa é quem? A minha palavra-chave. Vamos para o segundo agora? Você lembra qual era? Conhecimento. Então, vamos lá. De novo, vou colocar aqui meu marca-texto. Com igual paixão busquei o conhecimento. Desejei compreender os corações dos homens. Desejei saber por que as estrelas brilham e tentei aprender a força pitagórica pela qual o número se mantém acima de tudo. Um pouco disso, não muito, encontrei. Disso o quê? Tá? Disso o quê? O conhecimento. Então, aqui nós temos o quê? Também a nossa palavra-chave. Tá? O próximo, nós lembramos o que nós tínhamos de fazer, não é não? Agora vem o quê? A compaixão. Então vamos à compaixão? Olha só. Trago meu marca-texto. Amor e conhecimento, vejam, já havíamos visto. Até onde foram possíveis, conduziram meus caminhos do paraíso. Mas foi a compaixão. Tá? Mas a compaixão sempre me trouxe de volta à terra. Ecos e gritos de dor reverberam em meu coração. Crianças famintas, vítimas torturadas por opressores, velhos desprotegidos, odiosa carga para seus filhos e o mundo inteiro de solidão, pobreza e dor transformaram em arremedo o que a vida humana poderia ser. Anseio ardentemente aliviar o mal, mas não posso e também sofro. Qual é o mal? Ele quer aliviar o mal. Aliviar o mal é a compaixão, tá? Ou seja, anseio ardentemente aliviar o mal. Tá? E sofro. O que que é isso? Esse sofrimento todo, aliviar o mal. E sofrer são o quê? O que ele chama de compaixão dentro desse contexto. Tá bom? Entendido? Canetinha. Compaixão tá aqui. Nossa palavra-chave. E vamos lá, o que que ele trabalha agora? Isso foi minha vida, tudo que ele colocou. Então agora, do que ele está falando? Da vida, tá? O que que é? Ó, achei-a digna de ser vivida e vivê-la-ia, ou seja, quem? A vida. De novo, com a maior alegria, se a oportunidade me fosse oferecida. Então aqui ele fala da vida e ele retoma esse conceito de vida. Por quê? Ele diz o quê? Três paixões simples, mas irremediavelmente fortes, governam a minha vida. As paixões da vida dele. Tá? Essa é a ideia que ele quis desenvolver e assim ele construiu essa estrutura do texto. Vamos ver agora, vamos colocar na prática isso tudo? Olha só, ele pede o seguinte, reconheça as palavras-chave do texto. Então eu vou perguntar mais uma vez sobre o que o meu texto fala. Ó, é universalmente aceito o fato de que sai mais caro a reparação das perdas por acidentes de trabalho que o investimento em sua prevenção. Mas então, por que eles ocorrem com tanta frequência? Cadê a minha palavra-chave ali, minha gente? É isso daqui, ó. Acidentes. Eu não estou falando do quê? Eu pergunto sobre o que eu falo. Você vai me responder assim, ué, você fala sobre acidentes de trabalho. Não é isso? Agora, qual exatamente a palavra que merece destaque aí para mim? São
os acidentes. Não é isso? Como é que eu sei disso tudo? Tá? Ó, é universalmente aceito o fato de que sai mais caro a reparação das perdas por acidente de trabalho que o investimento em sua prevenção. Prevenção de quem? Dos acidentes. Vejam como a palavra mais importante, que no caso aqui é a minha palavra. Chave. Eu reitero e reforço através dos elementos de coesão. Mas então, por que eles ocorrem? Eles quem, minha gente? Os acidentes de trabalho. Tá bom? Depois, olha só, vamos ler o segundo texto na busca da mesma estrutura. Falta, evidentemente, fiscalização. Constatar tal fato exige apenas o trabalho de observar obras de engenharia civil ao longo de qualquer trajeto por ônibus ou por carro na cidade. E quem poderia suprir as deficiências da fiscalização oficial? Os sindicatos patronais dos empregados não o faz, se não for por um conformismo cruel a tomar por fatalidade o que é perfeitamente possível de prevenir, terá sido por nosso baixo nível de organização, escasso interesse pela filiação a entidades de classe ou poder desvio dessas e seus interesses primordiais. Se eu perguntar para você sobre o que ele fala aqui agora, você vai dizer, ele fala sobre fiscalização. A falta de fiscalização, não é isso? Agora, e qual dessas é a minha palavra mais importante? Obviamente, fiscalização. Não? Vamos procurar para ver se eu posso confirmar isso tudo, ó. Constatar tal fato. Que tal fato é esse? Ó. Qual é o fato que eu estou mostrando? A falta de fiscalização. Tá bom? Exige apenas o trabalho de observar obras de engenharia civil ao longo de qualquer trajeto por ônibus ou por carro na cidade. E quem poderia suprir as deficiência da fiscalização? O que é deficiência da fiscalização? Mais uma vez. É a falta de fiscalização oficial. Os sindicatos patronais ou de empregados não o fazem. O que eles não fazem? Suprir essa deficiência. Se não for por um conformismo cruel a tomar por fatalidade o que é perfeitamente possível de prevenir. O que é possível de prevenir? Tá? Veja que a falta de fiscalização é perfeitamente prevenível. Terá sido por nosso baixo nível de organização, escasso interesse pela filiação a entidades de classe ou desvios dessas de seus interesses. Então eu sei que eu tenho deficiência da fiscalização, eu posso perfeitamente prevenir uma série de coisas, tá? Porque falta fiscalização, eu poderia prevenir o quê? Acidentes ou coisas parecidas, tá? Então a fiscalização é quem? Minha palavra chave. Depois, o que ele diz aqui, ó? Outro parágrafo. Falta também educação básica prévia a qualquer treinamento. Com a baixíssima escolaridade do trabalhador brasileiro, não há compreensão suficiente da necessidade e benefício dos equipamentos de segurança, assim como da mais simples mensagem ou de um manual de instruções. Então, o que ele construiu aqui? Sobre o que ele fala? Ué, sobre falta educação básica. Então, falta educação. Qual que é a minha palavra-chave? Educação. Não é isso? Vamos lá? Essa é a minha palavra-chave. Tá? Então, falta também educação básica prévia a qualquer treinamento. Com a baixíssima escolaridade, pessoal. Se a escolaridade é baixa, o que nós temos? Falta de educação.
do trabalhador brasileiro, não há compreensão suficiente da necessidade e benefício dos equipamentos de segurança, assim como da mais simples mensagem ou de um manual de instruções. Pronto, está falando sobre a falta de educação. Educação é a nossa palavra. E por fim, e aí enfim, o fenômeno recente da terceirização, que pode estar funcionando às avessas ao propiciar o surgimento e a multiplicação de empresas fantasmas de serviço, que contratam a primeira mão de obra disponível em vez de selecionar e de oferecer mão de obra especializada. Então, do que ele está falando aqui? Ó? Tá? Sobre a terceirização. E aqui não tem nem o que falar, né? Ela é a nossa palavra-chave. Tá bom? Tá? O fenômeno recente da terceirização, que pode estar funcionando às avessas, tá? Então ele vai mostrar como terceirizar pode gerar todo esse problema. Então nós temos aqui, ó, terceirização, que é a nossa palavra chave também, tá? Olha o que ele propõe pra gente. Assinale a opção que apresenta as palavras-chave do texto. Pessoal, todo texto tem uma palavra-chave. Se eu pergunto para você, qual é a palavra-chave daqui, ó, do enunciado da questão? Qual é a palavra mais importante? O que que ele quer, hein, dentro desse contexto? A palavra-chave. Então, para que eu satisfaça a minha questão, eu preciso o quê? Que ela traga a palavra-chave. Vamos ver. Aceitação universal, nós vimos como palavra-chave? Não, então tá fora. Investimento em prevenção? Não, em nenhum momento. Então tá fora. Falta de fiscalização? Fiscalização era. Prevenção de acidentes? Primeiro parágrafo, nós tínhamos acidentes. Crescimento? Não. Então, olha, já eliminamos três alternativas, trabalhando a questão da palavra-chave. Vamos ver. Depois, o que que eu faço? Eu vou ver a segunda estrutura. Ó, organização é palavra-chave? Ela apareceu? Não. Não apareceu. Então, o que que eu tenho? Já elimino essa. Me sobra o quê? Fiscalização. Vamos ver. Fiscalização é palavra-chave? É. Educação é palavra-chave? É. Terceirização é palavra-chave? Sim. Então, tá aqui a minha resposta para essa estrutura. Você vai perceber como as palavras foram registradas. Como elas estão presentes. Ele pode determinar a mesma questão por sinônimo, tá? Ele pode determinar por palavras equivalentes, por elementos de recuperação, como ele foi fazendo no texto. Então, de que vale para a gente a palavra-chave? Ela, na verdade, é o foco do parágrafo, tá bom? Sempre que eu tiver a palavra-chave, é em torno dela que eu vou desenvolver toda a minha argumentação. Então, ela é, na verdade, o ícone do meu parágrafo. Quando eu fiz o meu primeiro parágrafo, volto a falar, nós apresentamos a tese em que eu tinha uma palavra-chave, tá bom? Para confirmar aquela palavra, eu levantei três argumentos e cada um deles tem uma palavra-chave. Que eu fui mostrando. Quando eu expresso com clareza essa palavra, o examinador vai lá e ele grifa em cada parágrafo essa palavrinha que foi representada. Então ele tem a visibilidade de que você realmente seguiu a estrutura, de que você trabalhou realmente o seu tema, já que dentro do seu tema aquela palavra-chave que você usou na tese está presente. Depois, quando você apresentou argumentos sobre a sua tese, aquelas palavras foram apresentadas no seu primeiro parágrafo e vão ser o quê? Retomadas em cada um daqueles parágrafos que for representar o argumento. Então, essa é uma maneira gramatical, tá? Material de você mostrar para o examinador a sequência. Se é claro para ele, é claro para você também esse tipo de estrutura de funcionamento. Use estes recursos, trabalhe esse tipo de estrutura e você vai ver o quê? Como é possível sempre ter uma redação clara,
ilustrativa, exemplificada e, o mais importante, competente. O que garante a você a habilidade de colocar no papel o que você tem na cabeça e que vai facilitar a leitura e a compreensão do examinador, o que vai automaticamente representar para você o quê? A aprovação da sua redação. Ou seja, a possibilidade de atribuir o devido valor a ela, que é o que você espera através dessa competência, tá certo? Fique aqui comigo e eu volto a falar com vocês no nosso próximo bloco, no nosso próximo encontro, mais sobre redação.